Olha onde eu estou! Voltei depois de 2 anos para 25 de março, povo. E eu acabei descobrindo sem querer uma nova loja da VIP, da Souza, que agora, né, tá dominando a 25 de março. E eu vou mostrar para vocês algumas coisas interessantes que eu tô encontrando por aqui, porque no próximo vídeo a gente vai testar tudo, né? Espero que vocês estejam conseguindo me ouvir, porque eu tô de máscara. E, gente, tá recheado esse lugar. Olha pra isso. Olha isso aqui, é um dos corredores, tá? Olha isso aqui. Agora, eu já pirei nisso aqui, ó. Presta atenção. Isso aqui é um gel glitter da City Girls, que tá custando R$ 8 no atacado e R$ 9,50 no varejo. E só tem esse tom verde e um último preto. Mas, gente, olha que embalagem doida. Super brilhoso. E assim, eu penso, se tá quase esgotada, é porque é bom. Então eu vou levar. Eu tô levando o verde, ó. E o pretão, que era o último que tinha desse daqui. Gente, tô muito ansiosa pra testar isso. Aqui, ó, a gente tem uma parte toda só de SP Colors. E eu tava louca pra testar essa base, mas não tem meu tom. Só tem os tons escuros agora. E ela é super baratinha. R$ 10,20 aqui e R$ 8,60 no atacado. E falam muito bem dessa base, ó. Mas eu não vou poder testar porque não tem meu tom, gente. Olha, tem essas paletinhas aqui, mas essas aqui eu não vou levar nenhuma, não. Eu quero pegar algo bem diferentão pra gente testar. Gente, olha o tanto de ruby que tem aqui. Toda a linha nova. Isso aqui eu tenho pra gente testar em casa. Aqui tá custando R$ 10,90. Nossa, tá muito barato, chocada. Gente, esse delineador é um dos melhores, assim, coloridos. Olha o preço que tá aqui na Souza, R$ 9,90. Eu amo, ó. Só não tem o roxo, o rosa e o azul. Mas todos são lindos. Pode comprar sem medo, que vocês vão amar esse daqui. Vamos ver o que mais, ó. Tem aquela máscara da Tango, New Face. Nossa, quanta coisa New Face. Quer dizer, nem tanto, só tem três coisinhas da New Face. É uma marca que podia continuar no mercado, né? Esse delineador aqui é tão bom. Eu já testei todos no canal. Deixa eu ver o preço, ó. R$ 10,60 e R$ 9 no atacado. Tem bastante visela, coisinhas assim. Gente, vocês imaginam, 2 anos sem vir pra cá, eu tô atrás de marca nova, de produtos novos, porque eu nem lembro como que ia comprar na 25 de março, sério. Será que você se sente em casa? Quem me conheceu dessa época? Ó, aqui tem umas coisas da Ludurana. Ó, isso aqui é o quê? Um pó-solto facial. Mas assim, gente, eu quero coisa bem diferente. Tem uma base, ó. Talvez essa base seja legal a gente levar pra testar, né? Soft Focus. Quanto tá custando? R$ 12 e 10 no atacado, ó. É uma base que fala que tem ácido hialurônico livre de parabenos. Vamos levar? Bora. Essa marca também, eles têm bastante produtinhos legais. Eu lembro que eu testei um glitter deles uma vez. Vou levar essa base então. Qual a cor que a gente tá pegando? Que eu nem vi. Tô levando a cor 2.0. Geralmente dá certo quando é a segunda cor da cartela. Aqui também tem Boca Rosa. Olha os preços. Aí já é um pouco mais caro, né? Porque a gente tá falando de outra marca, né? Coisa diferenciada. Olha, tem Mariana Sade. Eu amo a Souza por causa disso. Porque eles têm muitas marcas e ainda tem as marcas conhecidas da internet. Olha isso aqui, gente. Que embalagens lindas. É da My Life. Super pigmentado. Sombra perolada. R$ 6,90. Gente, o preço tá show. Vamos escolher uma cor pra levar? Olha esse azul aqui, parece ser muito brilhoso. Olha isso aqui. Eu vou levar uma azul. E vou levar. Ai, não sei. Estou na dúvida. O que vocês acham de azul com roxo? Acho que pode dar bom, né? Azul com verde, acho que dá mais legal. Mas eu vou levar roxo com verde, azul. Eu realmente tô muito na dúvida, porque são muitas opções. Faltou um rosa. Eu levava o rosa, não ia ter nem dúvida. Acho que eu vou ficar só com azul, gente. Aí não tem erro, tá? Entendeu? Não precisa fazer combinação nem nada. Olha aqui, ó. Cola para glitter. Amei a embalagem. Achei fofinha. Olha o tanto que vem. Que marca que é? Ah, é da Vivai Cosméticos. Ó, a Vivai também tá com uns pigmentos bem legais, mas esse daqui eu não quero. Olha! Vivai, você fez uma embalagem igualzinha do corretivo da Benefit. Chocada. Eu preciso achar minha cor. R$ 7, gente. Pelo amor de Deus. E ainda meteu um panda aqui. Que isso? Só tem cor escura, gente. Zero tons pra mim. Todo mundo já comprou os tons, os primeiros e os segundos tons, mas eu queria muito levar por causa da embalagem. Quer saber, gente? Vou levar pra fazer contorno. Pronto. Que assim a gente consegue avaliar algumas outras coisas, tipo, como que é o aspecto do corretivo. Não vou saber como que ele é um corretivo, né? Mas a gente leva pra contorno, porque, gente, pelo amor. Uma marca que eu amo os produtos é a Uni. Olha o tanto de coisa. A gente tem um pedação aqui, ó. Só de Uni Makeup. A gente já testou essa base. Eu acho que já testei esse corretivo. Esse eu não lembro. Mas, olha pra cá. A gente tem um corretivo líquido. Eu achei bem interessante a proposta. R$ 6,40 no varejo.
Deixa eu ver. Só os tons que eu achei meio estranhos. No celular provavelmente não vai mostrar pra vocês. Mas esse aqui, ó, ele tá bem rosadinho. É o cor 02. Vou levar esse mesmo. Olha aqui embaixo o tanto de coisa que tem. Socorro! Olha essa paleta, gente. Amei. R$26. Acho que eu vou levar. Ó, tem vários tons aqui de glitter e tal. Ai, olha esse amarelo. Vou levar. Mykonos. Amei. Gente, olha que isso. Nunca vi isso na minha vida. Demaquilante labial. Tá R$7,70. Com certeza eu quero testar. Você passa um batom que é bem pegajoso e não consegue tirar por nada. Será que isso aqui salva? Ó, tem gloss glitter. Ah, se fosse sombra glitter, ia ficar mais feliz. Ah, mas a gente pode levar. Porque agora tá uma onda, né, de gloss glitter no TikTok. Vou levar esse aqui roxo. E vou levar um douradinho também. O que vocês acham? Douradinho ou roxinho? Não tem erro. E tá custando, ó, R$8,20 cada um. E aí eu acho que talvez o meu saia no atacado, porque eu tô levando um monte de peça. Eu tenho que confirmar. Eu tô chocada que a Vivai simplesmente se inspirou totalmente na Benefit. Falou, deixa, vamos fazer igual. Olha aqui, a mesma embalagem daqueles cílios da Benefit. Daqueles cílios. A mesma embalagem da máscara de cílios da Benefit, gente. Tô muito chocada. Ó, R$11. Aí tem esse aqui, ó, Bad Princess. E o nome da máscara é Bad Girl Bang, né? Eles se inspiraram total. Eu acho que uma é a prova d'água e a outra não. Máscara. Deixa eu ver essa aqui, ó. Bom, eu vou levar a pretinha, porque a pretinha é 100% assim, inspiration cópia, então eu vou levar a preta. De Uni, gente, ainda tem mais coisas, ó. Tem primer pra sombra, que tá R$5. E tem o glow primer, tá R$8,40. Vou levar, porque, pelo amor de Deus, ah, gostei da embalagem. Né? Bonitinha. Gente, eu tô pirando isso porque eu tô passando... Isso é a primeira loja. A Solta tá com mais loja ainda. Olha o que eu achei. Chocolate com pimenta da Vivai. Olha essa paleta. Mas eu não achei tão interessante as cores, se você for... Eu vou mostrar pra vocês como que é. Aqui, povo. Esses são os tons. Amo quando dá pra gente testar. Vamos ver como que é. Ah, achei até que pigmentada, hein? Mas assim... Ah, não me chama muita atenção, não. Quanto que ela tá custando? R$19,16 no atacado. Então deixa pra lá que eu vou escolher outras sombras. Tô empolgada com outras coisas. Agora, a gente tá numa sessão meio skincare. Ó, gloss que dá volume nos lábios da Max Love. Max Love, as coisas que eu testo é sempre meio flopado, né, gente? Será que eu levo isso aqui? Ó, tá R$7,80. Vamos levar pra testar? Max Love Studio Black. Vou levar essa black aqui, que eu achei. Olha essa caixa desse gloss. Vamos ver qual é que é disso aqui. Então, eu tava falando das skincare tudo, né? Olha só, Primer Blur da Max Love. R$5, chocada. E tem a Primer com vitamina C. De R$5. Ó, tem um negócio aqui de rosa mosqueta. Também da Max Love, ó. Tudo isso aqui é máscara. Muita coisa de skincare. Muitos pincéis, mas eu tô esperando sair os pincéis da Ruby pra gente testar no canal. Então, só vou levar o pincel se eu achar algo muito interessante. Achei uma marca que eu tava doida pra testar algumas coisas. Olha só, da Pop, gente. Tem o corretivo líquido aqui, que tá custando R$12,20. E eu gostei da embalagem. Deixa eu virar a câmera pra vocês conseguirem enxergar. Coleção Amora, corretivo líquido. Será que vai ser bom isso aqui? Tá R$12. Aí tem também máscara de cílios. Quem mais tem da Pop? Kisser Lip Tint, coleção Gloss. Mas eu acho que eu vou querer mesmo é o corretivo. Olha esse blush, deixa eu ver. Gostei das cores, bonitinhos. R$4,90. Eu tinha me esquecido que era tudo muito barato aqui. Eu vou levar a cor 3, povo, porque eu acho que vai dar muito certo, sabe por quê? Ele vai corrigir bem minhas olheiras mais do que iluminar, sabe? Então eu vou levar o tom 3 desse daqui. Gente, eu tô filmando meio cagado assim, porque eu tô com o celular na mão, cheio de coisa, de mochila, tudo. Eu vim pronta pra fazer a compra. Então, essa primeira loja, eu acho que a gente já deu uma esvaziada, né? No que eu queria, já peguei tudo que eu queria. Agora eu quero ir na segunda, pra ver se a gente encontra mais novidades e aquela base da SP Colors. A vendedora maravilhosa me apresentou essa marca aqui, ó, Canap. E ela falou que é bem parecida com a Boca Rosa. Em qualidade. Ela é um pouco até mais cara que as marcas que eu tava mostrando pra vocês, mas dá uma olhada nessa paleta de iluminador, que coisa linda. A embalagem realmente é bem parecida, né, com a Boca Rosa, ó. Olha que lindo, olha isso. Olha o nível de brilho, gente, que coisa maravilhosa. Eu peguei o tom mais claro.
Ela também testou o lip tint aqui comigo. Tá R$12 eu tô levando. A base, ainda não encontramos o meu tom. Não vou levar, mas eu tô levando o corretivo, o tom mais clarinho. Ela também mostrou as brumas. Tem a iluminadora. Tô levando a iluminadora, ó. R$18. O que mais? Tem blush. Ah, eu tô levando contorno também. Cadê o contorno? Alô? E ó, o contorno, R$38. Olha isso. Ela falou que é a prova d'água, tá? Achei muito show. Vamos testar um vídeo exclusivo só pra isso aqui. Eu já tô em casa, gente. Deixa eu limpar a câmera aqui pra vocês. Eu aproveitei bastante, comprei muita coisa. Eu gastei mais de R$300, ó. Gastei... Tem só um nome aqui. Mas deu 330 na primeira loja, nesse primeiro vídeo que vocês estavam vendo aí. E eu paguei o preço de atacado. E comprando a partir de R$100, você já pode pegar preço de atacado. E eu vou mostrar pra vocês o que vocês não viram na loja que eu trouxe pra casa. Peguei esse triozinho aqui da SP Colors. Eu não sei se eu mostrei pra vocês, mas eu peguei Miss Lari, ó. Peguei o primer. Peguei essa base Balmy, que é aquela base bem Kat Von D. KVD, no caso, né? Desculpa. Peguei essa paleta, gente, que ela é totalmente inspirada na Huda. Foi R$40 e poucos. Eu tô muito ansiosa pra testar isso aqui, porque, tipo assim, é muita cópia na cara dura, né? Embalagem. O que mais que isso aqui que eu peguei? Ah, da Canap, ó. Peguei o corretivo. Temos aquele negócio que vocês viram da Uni. Eu passei também lá na Fashion Makeup, gente, e peguei essa base aqui, ó, Lua e Neve Base Líquida. Essa base aqui meio que ficou falada e não ficou, né? Eu vi algumas pessoas falando, mas não chegou a bombar na internet. Mas, ó, embalagem bem parecida com a KVD, não é? Meio Bruna Tavares, KVD, uma pegada assim. E falam que ela tem uma cobertura muito grande. Eu paguei, se não me engano, R$18 e não tinha meu tom. Eu peguei o tom 4. Todos os tons que tinham lá claros acabaram. Eu falei, ah, vou levar essa mesmo, porque a gente corrige com o corretor de cor mesmo. Junto, eu peguei esse blush que eu achei fofíssimo, um baked blush da City Girls. E tô super empolgada. Com certeza, eu não vou testar tudo isso em um único vídeo, gente, porque tem muita coisa. Então, vão sair pelo menos uns 3 vídeos de maquiagem. E fiquem de olho aqui no canal. Se você quer ver eu testando, se inscreve se você não é inscrito aqui ainda. Quinta-feira, a gente tem resenha de produto. E domingo, a gente tem Gabob Panetone. Um beijo, gente. Até quinta. Tchau!